Espaço Mulher. Oferecimento. Amir e Clínica Haddad. Amir. Atendimento médico digno, humano e acessível, com uma série de especialidades para homens, mulheres, crianças e adolescentes. A Amir conta com uma equipe multidisciplinar formada por ginecologistas, pediatras, clínicos e nutricionista, trabalhando com seriedade e competência há quase 30 anos em Lavras. Rua Doutor João Silva Pena, 47, Centro. Telefone 35 3821 1210. Clínica Haddad, especializada em mastologia e reprodução humana, além do atendimento em ginecologia e obstetrícia. Na mastologia, cuida da saúde das mamas, realiza exames e tratamentos clínicos e cirúrgicos. Na reprodução humana, avalia o casal infértil por meio de exames especializados e tratamentos individuais. Clínica Haddad, Rua Doutor João Silva Pena, 71, Centro. Telefone 35-3821-1281. Olá, sou Cássio Furtini Haddad, médico, mastologista e ginecologista. Estou aqui hoje para falar sobre a cirurgia no câncer de mama. Com todo o avanço da medicina, das drogas usadas no tratamento oncológico, na radioterapia, a cirurgia permanece como o principal método de tratamento do câncer de mama para a grande maioria das mulheres. Até algumas décadas atrás, toda mulher com câncer de mama tinha como cirurgia no seu tratamento a retirada de toda a mama, a chamada mastectomia total. Essa cirurgia traz para a mulher uma mutilação, uma sensação de perda de feminilidade e um impacto negativo para a mulher, ou pelo menos para a grande maioria das mulheres. Graças ao avanço e os conhecimentos médicos, a gente sabe hoje que retirar apenas uma parte da mama, aquela parte onde o tumor se localiza, e realizarmos depois a radioterapia da mama, oferece resultados semelhantes ou até melhores do que a retirada total da mama. Assim, a cirurgia chamada conservadora passou a ser a cirurgia de eleição para a grande maioria das mulheres portadoras de câncer de mama. Uma vez detectado o câncer de mama, é errado pensar que retirar a mama toda significa tratar melhor aquele tumor. Dessa forma, quanto mais precoce o tumor for detectado, menor a extensão da cirurgia, menos agressivo será o tratamento e maiores serão a chance de cura e melhor a qualidade de vida da mulher. Espaço Mulher. Oferecimento. Amir e Clínica Haddad.